Muito bem. Boa tarde para você que está conosco aqui na Look Filmes no YouTube. São 15 horas 26 minutos. Vamos aí iniciando a transmissão de um Sul Brasil e São José aqui na cidade de Campo Bom, no Campo do Oriente. Você vai acompanhar a partir de agora as emoções da Liga Serrana 2022, uma partida onde somente os 3 pontos interessam. Próxima fase da competição. A equipe do Sul Brasil é a 5ª colocada na tabela de classificação. O São José está dentro do G4, por enquanto vai ficando classificado para a próxima fase. Boa tarde, eu sou o Guilherme Chaves, você vai acompanhar aí este grande confronto entre a equipe do Sul Brasil com o São José. E a gente já começa então trazendo as escalações para você. Vamos começar com a equipe do Sul Brasil. A gente vai trazer para você aí os atletas de 1 a 18 à disposição aí para jogo de hoje. Número 1, Girard, Rafael, 3, Marcelo, 4, Matheus e 5, Gustavo. Meia dúzia, o Samuca. Número 7, o Tavares. Número 8, o Prego. Número 9, o Ângel. Número 10, Borim. E número 11, o Folha. Ainda à disposição no banco de reservas temos o Marcos, o Cainã, Mariano, Arthur, Augusto, Gabriel e Luan à disposição aí para a partida de logo mais. O adversário, a equipe do São José, também veio aí com 22 atletas. Os titulares, número 1, Miguel, número 2, João, 3, Robert, 4, João Borges e 5, Gabriel. Meia dúzia, Orlando, número 7, o Canidia, número 8, Brian, número 9, Lucayan, número 10, Vidal, número 11, o Matheus. Ainda à disposição do técnico Rafael, Tonhão, Schneider, Cainã, Thiago, Vitor, Diego, Henrique, Lucas, Jorge, Felipe e Adar. 15 horas 28 minutos aqui na cidade de Campo Bom, 28 graus, a temperatura agradável na tarde desta quinta-feira. E você vai acompanhar aí as emoções deste grande confronto entre Sul Brasil e São José. Vamos trazer para você também o trio de arbitragem para essa partida de logo da Federação Gaúcha de Futebol. O árbitro é Thiago Estoduto. Auxiliares são o Felipe Ferreira e o Guilherme Oliveira. Todos aí aptos para mais uma partida da Liga Serrana 2022. Você vai acompanhando imagens do belo gramado. O gramado está marcado para as 15 horas e 30 minutos. E você vai acompanhar comigo o Guilherme Chaves mais uma vez aqui na Look Filmes no YouTube. Então, não se esqueça, se inscreva no nosso canal para você ficar por dentro de tudo desde base. Os últimos movimentos aí das duas. Os árbitros no centro do gramado. As duas equipes já estarão em campo para este confronto entre São José e Sul Brasil. Você que está chegando, vá compartilhando, pode pegar o link aí e mandar para os seus amigos acompanhar essa grande partida que inicia já. Trazendo mais precisamente para você a tabela de classificação, o G4 tem o Ivo 10 com 26 pontos, é o líder da Liga Serrana, seguido por Hamburgo, vice-líder com 25, com 12 jogos, lembrando que são 13 jogos nesta primeira fase. O Ivoti, 24 pontos, 12 jogos, e o São José, quarto colocado, 23 pontos, também 12 jogos. São José, se vencer, chega a 26, classifica para a próxima fase. O Sul Brasil tem 11 jogos, tem mais dois ainda para cumprir. Se vencer, ultrapassa o São José e fica próximo da classificação para a próxima fase. Você vai ouvir jogadores fazendo o último cumprimento, desejando sorte aos companheiros, os jogadores do banco de reserva. Vamos fazendo ali a última reza antes da partida.
vai com seu uniforme número 2, uniforme branco. A equipe do Sul Brasil, com seu uniforme amarelo e azul. Perfilão, perfilados para a foto, os jogadores aí no Sul Brasil, já já estarão em campo, definindo aí uma possível classificação para a próxima fase, fase decisiva da Liga Serrana 2022. Lembra, é um jogo onde só os 3 pontos interessam para as duas equipes, o vencedor encaminha a classificação para a próxima fase. Para você que está chegando, uma boa tarde a todos. Falamos direto de Campo Bom, no Campo do Oriente. Belíssimo campo aí, onde duelarão Sul Brasil e São José a partir de agora. Você vai vendo o movimento dentro do gramado. Aqui de cima da cabine conseguimos ver os atletas titulares assinando a súmula. Ao primeiro tempo, lembrando que na Liga Serrana, no Sub-17, são 2 tempos de 40 minutos. Já já vai rolar aqui na cidade de Campo Bom. 28 graus a temperatura. Tem um vento agradável aqui na cidade de Campo Bom. E já já a bola rola na Liga Serrana. Quinze horas e 34 minutos, você que está chegando aqui no YouTube, não se esqueça, se inscreva no nosso canal. Tudo pronto para a bola rolar, vai rolar a bola aqui em Campo Bom. Sul Brasil e São José. Saída de bola para a equipe do Zeca. Apita o árbitro, a bola rola. E as emoções tomam conta aqui da Look Films. Para você ligado no YouTube, São José com a saída vai trabalhando a bola no campo de defesa aí com o João Borges. Da de lá era o Robert. Lançamento no centro do gramado. Esse é o Gabriel. Abre aqui do lado esquerdo para o João Borges. Passe no centro para o Matheus. Matheus tenta fazer a tabela. Lucaia consegue chegar. Primeira falta do jogo em favor da equipe do São José. Lançamento já na frente. Vem descendo o Canidia. Bola no peito. Toca na frente. Vai descendo pelo lado esquerdo. Orlando tem a chance do cruzamento. Cruzou. A bola vai direto pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Sul Brasil. Primeira chegada do São José nesta etapa inicial. Está jogando lá o goleirão da equipe do Sul Brasil, Girardi. Gabriel erra o bote, vai ficando a bola com o Sul Brasil no centro do gramado.
Abertura aqui do lado direito, a bola chega no Rafael. Trabalha mais atrás com o capitão da equipe, Marcelo. E ele mais atrás joga com o Girardi. Bola lá do lado esquerdo com o Samuca. Lançamento para o campo de ataque. Na cobertura vai chegando lá o Robert. Inteligentemente deixa a bola sair pela linha de fundo. Tem tiro de meta a equipe do Zeca. Você que está chegando aí na Look Filmes, não esqueça, se inscreva no canal, compartilhe o jogo. Tá no comecinho, 2 minutos, 0-0, Liga Serrana 2022. Gabriel toca de cabeça, a bola acaba sobrando para a equipe do Sul Brasil, mas vai sobrar para o Zeca, lançamento para o campo de ataque pelo João. Tá lá o Lucayan, toca de calcanhar, Canidia, antecipação da marcação, Matheus consegue roubar. Joga no meio, vem o Brian, lançamento para dentro da área, Canidia dominou de perna esquerda, a bola vai pela linha de fundo. Boa chegada na equipe do São José, mais uma chegada com o Canidia. De perna esquerda ele arrematou, a bola passou à direita do gol defendido pelo Girardi. Tiro de meta já cobrado aqui em Campo Bom. Vem o lançamento, a casquinha, a bola vai ficando com o Robert. Sem brincadeira, tira pela linha lateral, arremesso para a equipe da casa. Primeiros minutos aí de São José e Sul Brasil pela Liga Serrana. Só a vitória interessa para as duas equipes. São José vai encerrando a sua participação na primeira fase e está no G4. E a equipe do Sul Brasil ainda tem um jogo para disputar nesta fase classificatória. Tenta o lançamento lá, a equipe do São José, a bola vai saindo pela linha lateral, arremesso para a equipe do Sul Brasil. Bola lá do lado direito, vai ficando em posse de bola do São José com o João. Lateral da equipe, camisa número 2, da equipe visitante. Equipe lá da Zona Norte de Porto Alegre. Roubada de bola no meio campo, vencendo a equipe do São José pelo lado direito. Lançamento em profundidade para o Lucayan, está dentro da área. Puxa para a perna esquerda, pode pintar o gol, bateu! Gol do São José! Na marca dos 4 minutos e meio, São José já batia na tecla do gol. Tá aberto o placar em Campo Bom. O São José vai se classificando para a próxima fase. 1 para o São José, 0 para o Sul Brasil. Lucayan é o nome da fera. E você acompanha no replay. Lucayan, bola na rede. 1 a 0. O goleirão de São José vai alterar, parece, as chuteiras. É, tá trocando as chuteiras lá o goleirão da equipe. O Zeca, 1 a 0. Resultado parcial vai dando a classificação para o Zeca a próxima fase da competição. O goleirão do Zeca vai amarrando lá as chuteiras. São José abriu o placar há pouco.
pouquinho, mais um minuto, com o Lucaian. 1-0 aqui no estádio do Oriente. A bola vai voltar a rolar para a sequência do jogo. Bola em jogo depois do gol do Zeca. Saída de novo para a equipe do Sul Brasil. Tentava mais uma roubada de bola. Matheus toca pela linha lateral. Arremesso para a equipe da casa. Trabalha a bola ali o Folha. Passe por dentro, afasta de qualquer maneira a defesa do Zeca. Disputa lá do Lucaian, falta marcada em cima do jogador da equipe do Sul Brasil, Gustavo. Vai jogando Marcelo. Lançamento no meio, a bola escapa, fica em posse da equipe do São José. Orlando, boa abertura de bola aqui com Vidal. Vidal controla, joga, lançamento para o campo de ataque. A bola saiu pela linha lateral, o arremesso é para o Sul Brasil. Vem o lançamento, marcação do Orlando sem falta. Matheus tenta jogar, a bola fica com o Matheus. Sai na qualidade, a camisa 11 sobra para o Vidal. Matheus acaba sofrendo a carga, mas acaba botando a mão na bola. A falta está marcada para o Sul Brasil. Marcelo pede aproximação de algum companheiro. Tenta jogar no meio, acaba perdendo a chance. Está aí o Vidal. Domina bem, sofre a carga, falta marcada. Gabriel faz o lançamento lá do lado direito. Domina bem o Canidia, vai na velocidade, tem velocidade a camisa 7 do Zeca. Tenta o cruzamento, acaba pegando mal na bola e ela fica viva. Recuperação da equipe do Sul Brasil, Gabriel vem para a dividida. Acaba perdendo a segunda bola, fica com a equipe do Sul Brasil. Bom lançamento aqui para o lado esquerdo. Carrinho na bola, desarme do Robert. Arremesso manual já cobrado. Do lado esquerdo, três jogadores na marcação. Está lá o João Borges. Vem descendo pelo lado esquerdo a equipe do Sul Brasil. Boa jogada. Tenta passagem, não consegue passar. Afasta de qualquer maneira a defesa do São José. A bola sobra aqui com o Gustavo. Tentava chegar lá o Samuca. A bola fica de novo com o São José. João faz o lançamento, vai ficar de graça para o Marcelo. 9 minutos, 1-0 para o São José. Gol marcado pelo Lucaian. Tem uma falta na intermediária de ataque em favor da equipe do Sul Brasil. O goleirão Miguel vai preparando a sua barreira. É uma chance para o Sul Brasil na bola parada. Vem para a bola aí o Samuca. Autorizou o árbitro da partida. Vem o Samuca, perna esquerda, bateu. A bola quicou, mas fica nas mãos do goleiro Miguel. Fez firme defesa o goleirão da equipe do Zeca. Está jogando aqui do lado esquerdo com o Orlando. Ele faz o lançamento, a bola fica no Lucaian. Domina, sai na velocidade, adiantou demais. A bola saiu pela linha lateral, arremesso para a equipe do Sul Brasil. Meu lançamento. Gabriel afasta, mais um lateral para a equipe da casa. Rafael acaba perdendo, a posse fica com o Matheus, lateral para a equipe do São José. João Borges. Tem a opção do Robert, a bola chega nele. Domina com a perna direita e sai jogando o zagueiro da equipe do São José. Aí o Brian. Brian domina, sai na velocidade, lá do lado direito tem o João, a bola chega no João. Cruzamento para a boca do gol, a bola passa por toda a extensão da área, vai sobrar aqui do outro lado para o Rafael.
Acabou caindo a chuteira do Gustavo, jogador do Sul Brasil. O árbitro paralisa a partida para ele colocar, tudo certo. Segue o jogo. Marcelo. Tá aí o Gustavo. Abertura com o Matheus. Faz o lançamento para o campo de ataque, afasta de qualquer maneira a defesa do São José. Vidal vai tentar chegar na velocidade, o toque de cabeça, de segurança, a bola fica com o Girardi. Prego toca no Marcelo, Marcelo despacha para o campo de ataque. Orlando coloca no chão com qualidade. João Borges. Tenta o passe, acaba errando, a bola sobrou. Vem o lançamento para o campo de ataque, a bola vai ficar com o goleirão da equipe do São José, que não tem pressa nenhuma, vence por 1 a 0. Está com a posse o Miguel. Falamos ao vivo direto de Campo Bom, no Campo do Oriente. Liga Serrana 2022. Sul Brasil e São José, vitória parcial da equipe visitante, 1 a 0, gol marcado pelo Lucaia aos 4 minutos da etapa inicial. Robert faz o lançamento para o campo de ataque, a bola quica, fica em posse de bola da equipe do Sul Brasil. Antecipação do Canidia para roubar. Canidia também acaba perdendo a bola, deu chance do contra-ataque. Gabriel chega rasgando e arma o contra-ataque para a equipe do São José. Pelo lado direito, vem descendo o João. Ele para, pensa, tem marcador perto dele, ele passa na velocidade. Cruzamento no chão, afasta de qualquer maneira o capitão Marcelo. Escanteio para a equipe do Zeca. São 13 minutos do primeiro tempo. Lembrando que na Liga Serrana, no Sub-17, são dois períodos de 40 minutos. Tem escanteio para o São José, lado direito de ataque. O árbitro pede para parar, empurra dentro da área. Tem uma chance na bola parada de novo a equipe do São José. Escanteio vai ser cobrado. Jogada de escanteio curto, abertura aqui para o outro lado. Cruzamento para a boca do gol, acabou virando um chute nas mãos do goleiro Girardi. Pega firme o goleirão, camisa 1 da equipe do Sul Brasil. Vidal toca de cabeça, toca a bola pela linha lateral, ela sai e fica em posse de bola da equipe do Sul Brasil. Aí o Prego. Prego fez a inversão de jogo lá pro lado esquerdo. A bola chega no camisa meia dúzia e o Samuca. Domina o Samuca. Tenta o lançamento. Afasta de qualquer maneira ali o João Borges. A bola tem o destino da linha de fundo. Escanteio agora para a equipe do Sul Brasil. Tá indo pra cobrança lá o camisa número 10, o Borim. E uma bola fechada por aí. Os jogadores do Sul Brasil todos fora da área. Cruzamento no primeiro pau. Afasta de qualquer maneira o Brian. A bola sobra. Toque de cabeça. Vidal corta mais uma vez. O chute. A bola pega no peito do jogador do São José. Roubada de bola no campo. De ataque. Tá aí o Prego. Prego acabou perdendo para o Matheus. Lançamento para o Canidia. Canidia dominou. Tenta sair na velocidade, a camisa 7 do Zeca. Passe aí no Lucaian. Dominou o Lucaian. Tenta o passe por dentro. Afasta a defesa da equipe do Sul Brasil. Tá lá o Folha. Lançamento para o campo de ataque. O goleirão Miguel saiu. Corta de qualquer maneira. A bola sai pela linha lateral. É arremesso para a equipe da casa. Tá caído o jogador do Zeca. É o Matheus. Camisa número 11. Tudo certo, a camisa do São José.
Não vai precisar de atendimento médico. Segue o jogo. Tá aí o Tavares. Tavares tenta sair com uma jogada de efeito. A bola acabou pegando na mão do Tavares. Falta marcada para a equipe do São José. Tá aí o Miguel. Domina o goleirão da equipe do Zeca. Tá lá o Robert. Domínio de bola do jogador da equipe do São José. Tem o lançamento, lado direito. Bola em profundidade. Não consegue o domínio. Parece o Lucayan. Quase, quase. Sai de cara pro goleirão. Gabriel desarma bem no meio campo. Vem descendo a equipe do São José. O passe agora foi errado. Abertura do lado esquerdo lá com o Samuca. Samuca deu o passe por dentro. Pegaram lá o jogador do Sul Brasil. Falta para a equipe ali do lado esquerdo. É uma falta do lado esquerdo. Tá lá o Samuca para a cobrança. Os zagueiros da equipe do Sul Brasil vêm para o campo de ataque. Pode ser que venha uma bola aérea. É a tendência. Cruzamento para a boca do gol. Corte de cabeça ali do capitão da equipe do Zeca. Tá lá o Canidia. Toca a bola na frente, tenta passar na velocidade. Antecipação do Samuca para cortar. A bola fica com a equipe do Sul Brasil, não há impedimento. Vem descendo na velocidade dentro da área, o chute pro gol. Miguel deu rebote. Gol do Sul Brasil. Jogada pelo lado esquerdo, o chute, o Miguel deu rebote. A bola sobrou para Borim empurrar para o fundo das redes. Tudo igual em campo bom. Um para o São José, um também para o Sul Brasil. Borim é o nome da fera. Um a um, tudo igual. 19 deste primeiro tempo. Lançamento para a boca do gol. Girardi fica com a bola. Lançamento lado esquerdo. Trabalha a equipe do Sul Brasil. Passe errado. Gabriel recupera. Acaba perdendo a bola no meio campo. Vem descendo o Tavares. Tenta o tapa. João Borges corta. Fica no Tavares. Abertura aqui do lado direito. Rafael joga mais atrás ali com o Marcelo. Perdeu a bola o Marcelo. Vidal deu boa bola para o Lucayan. Tem velocidade, o camisa 9 do Zeca. Passou pelo marcador. Entrou dentro da área, cruzamento no segundo pau. Desvio para fora! Perde a chance o jogador da equipe do São José. Cruzamento na medida. Entrava dentro da área para fazer a finalização, me parece o Brian. A bola forte passou por cima do travessão. Perde a chance do gol da vantagem o Zeca. 20 minutos, metade deste primeiro tempo. O árbitro faz uma parada técnica para os atletas se hidratarem. E a gente aproveita também para dar aquela hidratada.
Jogo parado em função do tempo técnico para os jogadores darem aquela hidratada. 28 graus aqui em Campo Bom. 1-1 é o jogo. Gols marcados pelo Lucayan do lado do São José. Borim marcou para a equipe do Sul Brasil. E o São José ainda teve uma chance há pouco com o Brian. Acabou tocando a bola pela linha de fundo. O jogo está igual. Lembrando que é um jogo decisivo. As duas equipes vão... Só interessa a vitória. São José, em caso de vitória, classifica para a próxima fase. E o Sul Brasil, em caso de vitória, encaminha sua classificação. Porque tem um jogo a mais ainda para fazer na competição. Lançamento para o campo de ataque, a bola volta a rolar aqui. Passou do Robert, vem descendo a equipe do Sul Brasil. Toque na saída do Miguel, leva melhor o goleirão da equipe do Zeca. Quase o gol da virada da equipe do Sul Brasil. Agora o Gabriel afasta de qualquer maneira. Bola vai ficando ali com a defesa da equipe do Sul Brasil. Vidal fez o corte. Bola sobe para o Prego. Prego perdeu a bola para o Matheus. Puxa a camisa do jogador da equipe do Zeca. Falta marcada. João sai jogando lá do lado direito com o Robert. Robert abre com o Vidal. E dá para o Robert, tenta fazer a tabela, a bola acaba escapulindo, fica com a equipe do Sul Brasil e sai no contra-ataque. Robert tira no carrinho, lateral para a equipe do Sul Brasil. Chegamos na marca dos 24 minutos. 1-1, tudo igual aqui em Campo Bom. Brian corta, a bola vai ficar com o Lucayan, domina bem o camisa 9 da equipe do São José. Lança na velocidade, reivindica a bola lá, o Girardi fica com ela, o goleirão da equipe do Sul Brasil. Joga curto lá com o capitão Marcelo. Marcelo faz o lançamento. A bola fica com a equipe do Sul Brasil no campo de ataque. Borim. Dois na marcação do Borim. Tira na bola. Fica com a camisa 10 da equipe do Sul Brasil. Foi puxada, é falta. Tá ali o Rafael. Para fazer a cobrança da falta, cobra curto no Borim. Borim dominou, lançamento para dentro da área. A bola acaba ficando viva. Miguel sai para fazer a defesa. Domínio de bola, erro da equipe do São José. Fica de novo com a equipe do Sul Brasil. Gabriel recupera. Vidal. Esse é o Brian. Tem perto ali o Vidal, ele acaba perdendo a posse de bola, vem descendo de novo a equipe do Sul Brasil, bola no meio. Tenta o tapa por dentro, toque do Orlando, a bola acaba saindo pela linha de lateral, arremesso para a equipe do Sul Brasil no campo de ataque. Borim, perde para o Gabriel, Rafael consegue a recuperação, rouba na bola o Brian. Tomou o tranco, falta marcada. A bola vai ficando ali com o João. João sai jogando mais atrás com o Miguel. Miguel abre do lado direito. Domina o Robert. Tem campo para jogar o camisa 3 do Zeca. Vem descendo. Faz o lançamento para o campo de ataque. Casquinha buscando o João. Tem velocidade o lateral da equipe do Zeca. Dominou lá dentro da área. Ela está pipocando. Fica lá com o João. Cruzamento para a boca do gol. Afasta de qualquer maneira a defesa do Sul Brasil. Lateral para a equipe do São José. Lançamento para o campo de ataque. A bola dentro da área, afasta a defesa.
Lateral para a equipe do São José, lá do lado direito. Bola vai para dentro da área mais uma vez. Toque de cabeça, a bola está viva, afasta a defesa do Sul Brasil. Está ali o Gabriel. Toque de bola para o Canidia, Canidia coloca a bola dentro da área. Dois jogadores tocam para trás, a bola fica nas mãos do goleiro Girardi. E sai jogando curto lá com o Marcelo. Faz o lançamento para o campo de ataque, a bola quica, fica com o Gabriel, acaba pegando na cabeça do jogador São José. Lançamento para o lado esquerdo, a bola está dentro da área, Miguel sai para ficar com ela. Lançamento para o campo de ataque, toque de cabeça, Marcelo, bola fica com o Matheus. Matheus fica com ela, a camisa 11 da equipe do São José. Faz o lançamento, buscando o campo de ataque na velocidade, Orlando. Domina o camisa meia dúzia. Orlando tem a chance do cruzamento. Para, chega a marcação. Domínio, elástico do Orlando. Cruzamento para a boca do gol. Bola está viva, Girardi tira de soco. A bola fica com o Vidal. Vidal domina, acaba perdendo. Dois na marcação, fica com o Sul Brasil. Ajeita a casa a equipe do Sul Brasil. Toque de cabeça, a bola está no alto. Sobra um braço do Brian. Cartão amarelo para o camisa 8 da equipe do São José. É o primeiro cartão do jogo. Está amarelado então a vida do Brian, camisa 8, capitão do São José. Tem uma falta a equipe do Sul Brasil. O árbitro pede para colocar a bola mais para trás. Sai jogando curta a equipe do Sul Brasil. Samuca. Esse é o Prego. Prego fez o giro, toca ali para o Borim, autor do gol de empate. Borim abriu boa bola, lançamento para dentro da área. Vai atrás dela lá, o Ángel. Fica com a equipe do São José. Lançamento, toque de cabeça errada, a bola vai ficando no alto. Marcelo de cabeça corta. Rafael. Bola do lado direito buscando o Tavares. João chuta em cima do Tavares, a bola fica com o Matheus. Lançamento para o campo de ataque, de novo Marcelo tira de cabeça, a bola está no alto. Vidal vem de cabeça, também corta. Bola fica com o Gustavo. Gustavo abre do lado esquerdo, tem o Samuca. Canidia na marcação, afasta o camisa 7 do São José. A bola pipoca de um lado para o outro, fica com o Brian. Bota no chão agora o Lucayan. Tenta passar no meio de dois marcadores, acaba perdendo a posse de bola de novo. Mas volta para o Matheus, a bola pipoca e fica com a equipe do São José. Daí o Canidia tenta fazer a jogada de efeito. Camisa número 7 toma o tranco, falta marcada. Falta para a equipe do São José. Os jogadores de defesa estão lá dentro da área. Deve vir bola aérea também. Lançamento aqui no segundo pau. Cruzamento do Robert. Afasta de qualquer maneira a defesa. A bola quica, vai ficar no contra-ataque. Vem descendo o Ángel na velocidade do camisa 9. Na marcação dele, Vidal. Vai para dentro da área o Ángel. Tenta o cruzamento. A bola passa e vai pela linha de fundo. Bom contra-ataque da equipe do Sul Brasil. Era o Ángel quem via pelo lado esquerdo. O cruzamento virou uma finalização. A bola passou rente à trave. Defendida pelo goleiro Miguel. Linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do São José. 31 minutos, senhoras e senhores. Você está acompanhando... Vocês estão acompanhando a Liga Serrana 2022 ao vivo aqui na Look Filmes no YouTube. 1-1 placar parcial deste primeiro tempo.
Lateral tem a equipe do São José lá pelo lado direito de ataque. Lançamento, a bola com o Lucayan. Domina o camisa 9 do São José, tocou para trás. Bola dentro da área, passa por todo mundo, vai sobrar para a defesa com o Tavares. Tavares abriu boa bola, tentou receber na frente. A bola vai ficando com o Brian. João Borges joga com o Robert. Robert pode tentar o lançamento, ganha campo. Agora sim, ele tenta o lançamento aqui do lado esquerdo. Rafael toca de cabeça. A bola acaba saindo pela linha lateral, arremesso para a equipe do São José no campo de ataque, agora aqui do lado esquerdo. Brian tenta na disputa ali com o Rafael, melhor ainda para o Rafael. Brian tenta chegar, não fez a falta, vem descendo o camisa 8 do São José. Entra para dentro da área, levou o toque. O árbitro manda seguir. Diz que se jogou lá o Brian. Tiro de meta para a equipe do Sul Brasil. 1-1 é o placar parcial. Bola sobra. Tenta o lançamento ali o Borim, forte demais. A bola vai ficando nos domínios do goleirão Miguel. João Borges. Gabriel. Na saída de três, o Zeca abre lá do lado direito com o Robert. Lançamento para o campo de ataque na velocidade do João. Corta de qualquer maneira lá o Samuca. Na pressão lá o Samuca, toca mais atrás. Afasta de qualquer maneira a defesa do Sul Brasil. Bola quica, tá viva no meio. Borim na disputa, coloca no chão. Domina o camisa 10 da equipe do Sul Brasil. Tenta o lançamento no Tavares. Tá aí o Orlando. Fica com a bola, camisa meia dúzia da equipe do São José. Acaba sendo tocado. Acaba caindo lá o jogador da equipe do São José. Tá marcada a infração. Falta de ataque. Falta. Aqui do lado esquerdo de ataque, vem o Miguel aí para a cobrança. Faz o lançamento para o campo de ataque, buscando o Lucayan. A bola quica, vai ficando com a defesa da equipe do Sul Brasil. Aí o Matheus faz o lançamento. A bola sai pela linha lateral, arremesso para a equipe do São José. Vidal domina bem a camisa 10. Gabriel. Gabriel para, toca de novo no Vidal. Vem descendo aí a equipe do São José. Bola lá do lado direito com o Robert. Robert ganha campo, passa pelo marcador, vem descendo camisa 3. Acaba desarmada, a bola fica com o Matheus. Matheus consegue a recuperação. Lado direito de ataque. Tenta a passagem, passou por dois jogadores, acaba perdendo para a marcação. Vidal recupera. Nada houve, diz o árbitro da partida. Gabriel recupera no passe errado do Sul Brasil, lançamento buscando aqui o lado esquerdo para o Brian. A bola corre demais, sai pela linha lateral, arremesso para a equipe do Sul Brasil. 36, etapa inicial, falamos ao vivo direto do Campo do Oriente. Gabriel recupera a bola no campo de ataque, Vidal abre bem para a perna direita, Vidal bateu para o gol, a bola desvia, fica na marcação. Vidal vai atrás, tenta a recuperação. Bola tirada errada, fica lá com o Canidia. Canidia abre para a perna esquerda. Não tem ninguém para fazer a jogada. Ele acaba levando. É para ele que puxou. É para ele que puxou. Não adianta intimidar ele. Falta para a equipe do São José. É uma falta ali do lado direito de ataque da equipe
do São José. De novo, os jogadores de defesa estão dentro da área. Pode vir uma bola aérea na área do Sul Brasil. Bola lançada para dentro da área, passa por todo mundo, fica nas mãos do goleiro Girardi. Em dois tempos ficou com ela o goleirão da equipe do Sul Brasil. Tabela feita, vem descendo o Tavares na velocidade nas costas do Matheus. Matheus ganha a frente dele. Lateral marcado para a equipe do São José. Lá vai o Orlando fazer a cobrança do arremesso manual. 37:40, vamos a 40 minutos no primeiro tempo, mais os acréscimos do árbitro. Borim tenta o passe, corta de qualquer maneira a defesa. Canidia tenta na velocidade, antecipação do Samuca. Canidia ganha a frente, Samuca dá um toque muito forte, a bola sai pela linha lateral, arremesso para a equipe do São José. Gabriel corta no bate-rebate, a bola fica de novo para o Sul Brasil, está no alto. Gabriel tenta de cabeça, se chocaram lá os jogadores das duas equipes. A bola fica mais atrás com o Miguel. João, tá aí o Vidal. Vidal tenta o lançamento em profundidade, buscando o Brian. Na velocidade vem o camisa 8 do São José. A bola chega na bandeira de escanteio do lado esquerdo. Tenta a jogada de habilidade, acaba perdendo para a marcação. Tem lateral a equipe do São José. Arremesso manual próximo à bandeira de escanteio aqui do lado esquerdo. Bola jogada, busca dentro da área ali o Lucayan. Ele domina, dois na marcação do Lucayan, tenta fazer a tabela. Tá aí o Vidal. Dois na marcação do Vidal, falta! É uma falta perigosa em frente da área do Sul Brasil. Chegamos na marca dos 40 minutos, agora já estamos pelos acréscimos do árbitro. Segundo ele, 2 minutos da parada técnica, mais 2 minutos da troca de chuteiras do Miguel, 4 minutos de acréscimo, vamos a 44. Falta perigosa para a equipe do São José, está na bola lá o Matheus. O goleirão Girardi vai montando a barragem humana, são 4 jogadores. 5 jogadores, o árbitro estava cobrindo ali o primeiro homem da barreira. Uma falta perigosa no fim deste primeiro tempo. Está confirmado mais 4 de acréscimo. Vem para a bola aí o Matheus, autoriza. Matheus de perna direita, bateu pro gol nas mãos do goleiro Girardi, que pega em 2 tempos. Está jogando curto lá o goleirão com o Matheus. Carrega, ganha campo, jogador camisa número 4 do Sul Brasil. Tem o lançamento, domínio de bola no campo de ataque. Tá aí o Borim, chega rasgando o Robert, acaba perdendo a posse de bola. Gabriel chega também para cortar. Bola vai ficando no campo de ataque, fez o giro lá o Borim. Borim tenta passar no meio de 2, afasta de qualquer maneira o Robert. A bola volta no prego, antecipação do Vidal, ganhou bem o jogador do São José. Sai na velocidade o camisa 10, faz o lançamento pro Lucayan. Tem 2 na marcação, mas ele consegue chegar. Lucayan bate de perna direita! Gol do São José!
na marca dos 41 minutos da etapa inicial. Um contra-ataque iniciado pelo Vidal. Vidal achou bom lançamento para o Lucayan. Ele entra na área de perna direita, soltou a bomba, estufou as redes do Girardi. Vantagem é de novo do São José. 2 para o Zeca, 1 para o Sul Brasil. Lucayan é o nome da fera. Segundo gol de Lucayan no jogo. Ei, Luca, olha pra mim. Luca, olha pra mim. Vamos jogar. Só joga. Lançamento para o campo de ataque, toque de cabeça do Borim, buscando o Tavares. 2 na marcação do Tavares, corta de qualquer maneira ali o João Borges, lateral para o Sul Brasil. Rafael tenta jogar do Borim, 2 na marcação, afasta o Robert de qualquer maneira. Bola aqui, que o toque de cabeça do Gustavo, acaba ficando com o Matheus. Matheus deu o balãozinho no adversário, sai com a bola. Chega para cortar ali o Gustavo. Lateral para a equipe do São José. 43, último minuto para a bola rolar no primeiro tempo. Vidal tenta a passagem, acaba perdendo, a bola fica com o Tavares. Tavares tenta jogar na velocidade, acaba perdendo a posse da bola, fica em lateral para o São José. Matheus tenta passar no meio de 2, acaba perdendo para o Prego. Carrinho do Vidal, vai tomar o cartão amarelo. Falta em cima do Prego, cartão amarelo pro Vidal. Tá amarelada também a vida do Vidal. Camisa número 10 da equipe do São José. Resultado parcial, vai classificando o São José para a próxima fase. Sistema defensivo todo na área, vem bola na área da equipe do São José. Lançamento para a boca do gol, a bola está no alto, sai Miguel de soco para cortar. A bola está viva, fica com o Prego, corta de qualquer maneira a defesa. Quando ergue o braço o árbitro da partida, fim do primeiro tempo. 2 para o São José, 2 de Lucayan, 1 para o Sul Brasil, gol marcado pelo Borim. Nós vamos fazer um breve intervalo. Voltamos na sequência quando a bola rolar. Enquanto isso, você também acompanha os replays dos gols desta partida. 2 para o São José, 1 para o Sul Brasil. Resultado parcial da primeira etapa vai colocando o Zeca na próxima fase da Liga Serrana 2022. Volto já! Vamos para o segundo tempo, 40 minutos, a bola rola e as emoções também aqui na Look Filmes, no YouTube. Bola rolando para o segundo tempo decisivo de Sul Brasil 1, São José 2. Resultado parcial vai colocando o São José na próxima fase da competição. Lançamento para o campo de ataque foi puxado. O jogador Marcelo teve uma troca na equipe do Sul Brasil. Saiu o Tavares e entrou o Luan. Luan, camisa 18, então, em campo na equipe do Sul Brasil. Bola aqui com o Matheus. Matheus faz o lançamento. Impedimento marcado em cima do lance. Otávio Bandeira. Finalização do Lucayan não valia. O lançamento, toque de cabeça do Matheus, vai ficando a bola no meio com o Canidia. Canidia tenta o tapa na frente e Gustavo chega para cortar. Bola para um lado, bola para o outro, acaba virando um lançamento. Tá aí o Lucayan, dentro da área o Lucayan, vai saindo o goleirão Girardi. Pênalti! Tá marcado o pênalti para a equipe do São José. Uma saída de gol do goleirão Girardi, acabou pegando lá o Lucayan. Pênalti assinalado pelo árbitro da partida.
O São José tem a chance de aumentar a sua vantagem com 1 minuto e 40 desta etapa complementar. É o que treinou! Pegou a bola lá o Brian. Camisa 8, capitão da equipe do São José, vai para a cobrança. Temos aí 2 minutos de partida. O São José pode aumentar essa vantagem. Vai para a bola. O Brian ajeita com carinho, goleirão. Girardi está embaixo da meta. Vai tentar impedir o terceiro gol da equipe do São José. Autoriza o árbitro, vem de perna direita, Brian, paradinha, veio, bateu na trave! Bate na trave, o pênalti do Brian! Perde a chance o São José de ampliar a sua vantagem. Pênalti forte, batido bem no canto, mas acabou pegando na trave do goleirão Girardi. Segue 2-1 para a equipe do São José. Canidia, no bate-rebate, a bola bate no braço do Canidia, falta para a equipe do Sul Brasil. Marcelo, na verdade esse é o Matheus, acaba perdendo a bola para o Vidal. Vidal tenta a jogada de feita, afasta a defesa. Gabriel. Matheus joga mais atrás aí com o João. Tenta a passagem o João. Faz o lançamento, buscando o Lucaian, domina, camisa 9, puxa para a perna esquerda. Chega na marcação ali, o Marcelo acaba tirando a bola. Sai em lateral para a equipe do Sul Brasil. Domínio de bola, vai ficando com a equipe do Sul Brasil. São José vem para cortar, fica com a equipe da casa. Vem descendo para o campo de ataque, busca o gol de empate. Gabriel corta. Fica mais atrás, a bola vai chegando lá nos pés do João Borges. Mais atrás, vai ficando nos domínios do goleiro Miguel. Ele faz o lançamento buscando o campo de ataque, casquinha do Matheus. A bola fica com o outro Matheus, de Matheus para Matheus. A bola fica em posse de bola do São José, do lado esquerdo agora com o Orlando. Brian, lançamento no Canidia. Tem velocidade, camisa 7, vem descendo pelo lado esquerdo de ataque. Canidia, cruzamento para a boca do gol, a bola fica na meia lua da grande área. Domínio mais atrás, tá aí o Samuca, 2 na marcação, Gabriel antecipa, fica com ela. Vem descendo camisa 5 do São José, abertura do lado esquerdo, São José no campo de ataque. Cruzamento para a boca do gol, a bola tá no alto, vem o Lucaian, dominou de perna direita, bateu! Girardi faz grande defesa! Grande jogada da equipe do São José, respondida com grande defesa do Girardi, salvando a pátria do Sul Brasil. Goleirão evitou o hat-trick aí do Lucaian. Bola no alto. Tá aí o Brian. Busca o Lucaian. Abre para a perna esquerda, dentro da área. Bom passe do Lucaian, a bola tá dentro da área. Corta de qualquer maneira lá o Marcelo. Matheus ganha do Samuca, sai na velocidade, antecipação na marcação do Luan. Luan acaba não chegando no passe, erro agora da equipe do Sul Brasil na frente da área. Brian, aí é o Matheus. Matheus acaba perdendo, a bola vai sobrando aqui com o João. João para, fez bem o giro, camisa 2 da equipe do São José. Passe por dentro no Vidal, dominou bem o camisa 10 da equipe do Zeca. 2 na marcação, na bola rouba. O Sul Brasil sai jogando. Tá aí o Luan. Luan pisa na bola, fica com ela. Vai girando, tenta buscar espaço. Joga mais atrás ali com o Matheus. Boa, João. Vamos, vamos, Brian. Brian. Vence o camisa 8, deu o tapa no Vidal. Vidal puxa para a perna esquerda.
E traz para a direita de novo. Vem Vidal, cruzamento para a boca do gol. Passa por todo mundo, afasta. Como pode a defesa, afastou errado. Canidia bateu para o gol, a bola quica, mas fica nos braços do Girardi. Posse de bola do goleirão da equipe do Sul Brasil. Toque de cabeça do Folha para trás. A bola vai ficando com o Samuca. Luan. Bom passe do Luan buscando o Samuca. Vem na velocidade e a bola saiu. Linha lateral. Arremesso para a equipe do São José. Lançamento para o campo de ataque. Gustavo corta de cabeça. A bola fica no centro do gramado ali com o Brian. Brian deixa para o João fazer o passe para o Vidal. Vidal acha bom passe no Lucayan. Lucayan devolve no Matheus. Dois na marcação. Matheus avança. Deixa a bola com o Canidia. Canidia para, pensa, toca mais atrás. Vai chegando lá no Orlando. Orlando joga mais atrás. No camisa número 4, João Borges. Trabalha a equipe do São José, não tem pressa, vence por 2-1. E o Brian acabou errando um pênalti nesse segundo tempo. Vem descendo o Vidal. Bom passe por dentro. Impedimento marcado. Lucaia estava um pouquinho avançado. O Bandeirinha estava na linha. Impedimento marcado da equipe do São José. Chegamos na marca dos 8 minutos e meio. 2 para o São José, 1 para o Sul Brasil. Falamos direto de Campo Bom, Look Filmes. É, se inscreva no nosso canal. Eu sou o Guilherme Chaves, estou trazendo para você as emoções desta grande partida válida pela Liga Serrana 2022. Resultado que vai classificando o Zeca para a próxima fase da competição. E vem descendo aí o Borim. Bom passe por dentro do Borim, olha o Sul Brasil chegando. Miguel no carrinho, corta! Que bola enfiada do Borim. O Angel chegava para a finalização. Goleirão Miguel de carrinho conseguiu cortar. Boa chance do Sul Brasil nessa etapa complementar. E tem um lateral lá pelo lado esquerdo. Trabalha de novo no campo de defesa a equipe do São José. Equipe da Zona Norte de Porto Alegre vai trabalhando. A bola chega aqui no João. João tem o Matheus. Tenta o lançamento para o camisa 11 do Zeca. Ele acaba cometendo a falta em cima do Samuca. Prego. Tenta o lançamento. Acaba batendo no senhor árbitro da partida. Posse de bola vai ficar em favor da equipe do Sul Brasil. Bola ao chão para dar reinício ao jogo. Matheus, Samuca, devolve ali no Matheus. Matheus acaba se atrapalhando com a bola, mas consegue fazer a inversão lá no Marcelo. Marcelo deu um bom passe lá no Borim, tenta fazer o giro, acaba perdendo a posse de bola, vai ficando lá com o Orlando. Ele faz o lançamento buscando o campo de ataque, Lucayan deu um toque para trás, Canidia toca de cabeça, a bola vai sobrar para a defesa da equipe do Sul Brasil. Está lá o Borim. Acaba perdendo a posse de bola, deixa escapulir, a bola sai pela linha lateral, arremesso para a equipe do São José. 16 horas 48 minutos, horário oficial de Brasília, 26 graus na cidade de Campo Bom. Por enquanto, 2 para o São José, 1 para a equipe do Sul Brasil. E tem o Gabriel roubando mais uma bola. Matheus tenta surpreender o goleirão Girardi. Fica nas mãos do camisa 1 do Sul Brasil. Uma tentativa ousada aí do Matheus. Samuca tenta fazer o giro, acaba escapulindo a bola. Sai em arremesso manual para a equipe do São José. Robert. Faz o lançamento, buscando o campo de ataque. Brian fez a carga, fez a falta. Falta marcada em cima
do jogador da equipe do Sul Brasil. São José que tem dois jogadores amarelados no primeiro tempo. O Brian e o Vidal. Tá aí o Borinho. Vamos, Caia! Cruzamento pra boca do gol, a bola passa, tá dentro da área, vem descendo o Luan, bateu de perna esquerda, Miguel em dois tempos, faz a defesa! Mais uma boa chegada da equipe do Sul Brasil pelo lado esquerdo, o chute potente do Luan, parou nas mãos do goleiro Miguel, em dois tempos fez a defesa, segurando a bronca lá do ataque do Sul Brasil. E agora o lançamento pra boca do gol, toque de cabeça. A bola vai sobrar lá do lado direito com o Rafael. Orlando. Vidal. Erra o passe, o Vidal. Pede um toque na mão. Acaba recuperando a bola ali. O Vidal. Roubada de bola no campo de ataque. Vem descendo, tá caído lá o Vidal. Parece que tá sentindo a perna esquerda. Tá sentindo lá cãibras. O jogador da equipe do São José. Lucaian também tá caído no gramado. Sentindo cãibras. Tudo certo lá com os dois atletas. Chegamos na marca dos 13 minutos da etapa complementar, 2 para o São José, 1 para o Sul Brasil. São José teve um pênalti nesta etapa complementar desperdiçado pelo Brian. E o Sul Brasil chegou duas vezes, uma com o Angel e outra com o Luan. Matheus trabalha a bola com o Robert. Acaba errando o passe, vem descendo a equipe do Sul Brasil. Bola batida pelo Folha, teve o desvio, escanteio para a equipe do Sul Brasil, o primeiro desta etapa complementar. Você que está chegando, boa tarde para você aqui na Look Filmes. Não esqueça de se inscrever no nosso canal, fique ligado em tudo que acontece no futebol, especial nas categorias de base. Cruzamento para a boca do gol, toque de cabeça para afastar lá do Robert. Sobra do lado direito, está lá o Marcelo. Faz o cruzamento para a boca do gol. Corta de novo o Robert. Vão vir duas alterações aí no São José. Olha o domínio. Lançamento, a bola vai ficando com o João. Miguel, abre a boca! Miguel acabou saindo na bola. E o João acabou tirando pela linha lateral. Serão duas alterações na equipe do São José. Bola no fundo, sai pela linha que delimita o fim do gramado. Escanteio. Escanteio para a equipe do Sul Brasil que busca o gol de empate. 15 minutos. Cruzamento para a boca do gol. Toca de cabeça para afastar a defesa do São José. A bola sai pela linha lateral. Arremesso para o Sul Brasil lá do lado direito. Vão ter trocas na equipe do São José e também no Sul Brasil. Estão entrando Felipe e Diego na equipe do São José e também o Gabriel na equipe do Sul Brasil. Saíram Matheus e o Vidal na equipe do São José e na equipe do Sul Brasil. Me parece que saiu Prego. Camisa número 8. Tem novo escanteio a equipe do Sul Brasil. Tá no ataque. Lá pelo lado direito. Olha! 16 minutos. Deste segundo tempo, 2-1 para o São José, cruzamento para a boca do gol, a bola pipocou dentro da área, afasta de qualquer maneira, a bola está no alto. Está em disputa a bola, ela acaba quicando, fica com a equipe do Sul Brasil, tenta sair, acabou fazendo a falta. Falta para a equipe do Sul Brasil.
professor, se baixar a cabeça no joelho é complicado. Lado direito, ponta da grande área. Cartão amarelo também para o Orlando, camisa meia dúzia. Falta na ponta da área para a equipe do Sul Brasil. 17 deste segundo tempo. O goleirão Miguel está lá ajeitando a barragem humana. Vem para a bola na ponta de ataque a equipe do Sul Brasil. Autorizado pelo árbitro da partida, perna direita, chutou direto para o gol! Gol do Sul Brasil! Uma cobrança perfeita do camisa 18, Luan, por cima do segundo homem como manda o manual. Bola no fundo da rede. Fez efeito a troca do treinador da equipe do Sul Brasil. Tudo igual. 2 para o Sul Brasil, 2 também para o São José. Luan é o nome da fera. Dezoito minutos, o gol de empate da equipe do Sul Brasil. Lançamento para o campo de ataque, sai o goleirão Girardi e fica com a bola. Lançamento aqui do lado esquerdo, tá aí o Samuca. Bom passe por dentro, toque para o Borim. Borim tentou, passe por dentro. Robert chega bem para cortar. Felipe tenta o passe por dentro. A bola vai sobrando lá com o Gustavo. Abertura do lado direito, vem descendo na velocidade lá o Gabriel. Roubada de bola, o São José fica com a bola com o João Borges. Faz o lançamento buscando o Felipe. Antecipação ali do Diego. A bola fica pipocando, afasta de qualquer maneira a defesa. Vai sobrando ali para o Marcelo. Marcelo dominou, capitão da equipe do Sul Brasil. 2-2 é o jogo, mas está caído lá o jogador da equipe do São José. Também sente câimbras lá o atleta da equipe visitante. 20 minutos, quase metade desta etapa complementar. 2-2 é o jogo. Último gol marcado pelo Luan, do Sul Brasil. Aproveitando a parada para atendimento do jogador de São José. Tempo técnico aqui em Campo Bom. Metade desta segunda etapa. Tudo igual. 2 de Lucayan, 1 de Borim e outro de Luan. Aqui no campo do Oriente. Mais 2 alterações na equipe do São José. Vão entrar agora o camisa número 20, o Jorge. E o camisa 18, Henrique. Vai sair o Orlando, camisa meia dúzia. E o Lucayan, camisa 9.
O jogo está parado por conta do tempo técnico. Temos 27 graus em Campo Bom. 20 minutos desta etapa complementar. 2-2 é o jogo. Parada técnica foi de 2 minutos. Você está ao vivo na Look Filmes no YouTube. Muito obrigado pela sua audiência. Vamos aí para metade final deste jogo. Empate que não é bom para nenhum dos lados. Um abraço para você que está ligadinho aqui conosco. Muito obrigado pela sua audiência. Acompanhando aí a partida entre Sul Brasil e São José. 2-2. Troca confirmada. Sai então o Lucaian e o Orlando. Entraram o Jorge e o Henrique na equipe do São José. Tudo certo para a bola voltar a rolar aqui no Campo do Oriente, em Campo Bom. Posse de bola do Sul Brasil. Tá aí, Matheus. Deu passe mascado. Tira a defesa da equipe do São José. Samuca joga no Borim. Borim inverte a bola do lado direito. Folha deu o passe por dentro, recebe na frente. Folha de perna direita, ele bateu pro gol. Miguel pegou, largou, pega o goleirão do São José. Tenta ligar no campo de ataque. Tem uma quebrada potente. O jogador da equipe do São José, Henrique, tenta disputar lá com o Marcelo. Melhor para o Marcelo, que tira. Jorge. Bola acaba escapulindo. Fica com a equipe do Sul Brasil. Borim. Abertura do lado direito lá com o Rafael. Rafael, Gabriel chega e corta. Na disputa lá o Brian, a bola pega no braço do Brian, falta para a equipe do Sul Brasil. 25 minutos, 2-2 é o jogo. O São José precisa da vitória para confirmar a passagem à próxima fase. E a equipe do Sul Brasil ainda tem mais um jogo para disputar nesta primeira fase. Lançamento... buscando o Henrique na velocidade. Tem o domínio de bola. Falta de ataque marcada. Luan inverte bola lá no Marcelo. Marcelo acha bom passe. A bola dominada no centro. Lá com o Gabriel. Esse é o Rafael. Camisa número 2 da equipe do Sul Brasil. Joga com o capitão Marcelo. Bola mais atrás. Vai chegando ali. Fica com o Girardi. Matheus. Matheus tenta o toque, consegue a recuperação. Matheus tenta jogar, acaba perdendo a posse de bola. Toque no Henrique. Henrique coloca na frente, vem descendo São José com o Felipe. Felipe domina atrás pelo lado direito. Felipe tenta a passagem, cruzamento para a boca do gol, a bola desvia. Henrique toca de cabeça, a bola está no alto. Sai o goleirão Girardi, tira de soco. Gabriel tenta a recuperação para a equipe do São José. Teve um choque dentro da área do goleirão Girardi com o seu colega de equipe. O árbitro imediatamente para a partida para atendimento do jogador do Sul Brasil.
Posse de bola estava com a equipe do São José, vai voltar com bola ao chão em posse da equipe de Porto Alegre. Bola rolando após o atendimento do jogador da equipe do São José. Acabou forçando o passe ali o Gabriel. Tiro de meta para a equipe do Sul Brasil. Henrique vem impressionar a defesa da equipe do Sul Brasil. Lançamento, casquinha do Samuca. Afasta de qualquer maneira o João. Lateral para a equipe do Sul Brasil. Quase 30 dessa etapa complementar. Tá aí o João. Fica com a bola, faz o lançamento para o campo de ataque, buscando o Henrique. A bola quica. Henrique ganha na velocidade. Vem descendo o São José. Pode marcar o gol. Henrique bateu! Gol do São José! Lançamento para o campo de ataque, o zagueirão da equipe do Sul Brasil se atrapalhou, a bola sobrou para o Henrique, ele entrou na área, chuta do lado direito do Girardi, gol da equipe do São José, em vantagem de novo a equipe do Zeca, 3 para o São José, 2 para a equipe do Sul Brasil, Henrique é o nome da fera. Muito bom, Henrique! Luan, joga no Matheus, equipe do Sul Brasil, de novo em desvantagem no placar, esse é o Samuca, Gustavo, roubada de bola do Brian, vem o Henrique na velocidade, tenta chegar, a bola sobrou pro Brian pro Henrique, o passe foi fraco, Matheus, acaba errando o passe zagueirão da equipe do Sul Brasil, tá lá o Brian. Boa virada de bola lá no Jorge. Tem velocidade o camisa 20 do Zeca. A abertura do lado esquerdo. Chega a marcação. Jorge pedala, tenta a passagem. A bola fica no marcador. Jorge tenta a recuperação. No melhor, o embate fica com o Sul Brasil. Falta marcada. Vai entrar o Kainan. Camisa 14 da equipe do Sul Brasil. Luan, bom passe. Tá aí o Borim. Passe por dentro no Luan. Luan tenta a passagem, corta o Robert. Toque de cabeça do Brian, a bola está no alto. Gustavo. Folha, bom passe para o Angel. Angel fez bem a inversão. A bola fica viva com o Felipe. Felipe corta de qualquer maneira. A bola sai pela linha de fundo. Escanteio para o Sul Brasil. Tem troca na equipe do Sul Brasil, tá saindo o zagueirão Matheus para a entrada do Kainan. Escanteio para a equipe do Sul Brasil, ponta esquerda de ataque. Cruzamento para a boca do gol, corta de cabeça a zaga. A bola tá viva, fica ali no Borim, com qualidade coloca no gramado. Abertura para o Luan, corta no carrinho lá o Brian. Temos aí 30, mais 10 minutos para rolar o tempo regulamentar. São José vai vencendo por 3 a 2, vai ficando com a vaga para a próxima fase da competição. Roubada de bola do Angel, de perna direita, ele tenta o chute, acaba invertendo a bola forte demais, sai pela linha lateral, arremesso de bola para o São José. Você está ao vivo na Look Filmes do YouTube, muito obrigado pela sua audiência. Não se esqueça, se inscreva no nosso canal, deixe seu like e fique por dentro de tudo que acontece no mundo da bola, em especial nas categorias de base. Lançamento para o campo de ataque, a bola acaba saindo pela linha lateral, arremesso para a equipe do Sul Brasil que tem pressa, perde por 3 a 2 e se complica aí na competição. Lançamento, a bola tirada, mais uma vez, a bola está em disputa no alto.
Bola tocada, vem a passagem pelo lado direito. Passa na velocidade, vem descendo o cruzamento para a boca do gol. Ela foi direto pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do São José. 32 desta etapa complementar. A partida movimentada, a partida de 5 gols e 5 belos gols. Borim e Luan marcaram para a equipe do Sul Brasil. Luca e Ian duas vezes e Henrique marcaram para a equipe do São José. Está caído lá o jogador da equipe do São José. Com cãibras. Do lado esquerdo me parece o Canidia. O jogo está parado. 32 e 40. Jogadores do São José. Vão vencendo por 3 a 2. Lançamento para o campo de ataque, no tiro de meta, toque de cabeça para trás. Rafael corta. A bola sobra para o Diego. Felipe, bom passe no Henrique, não há impedimento. Henrique está do lado esquerdo, chegou dois a marcadores. Bateu no corpo do Henrique, ele entrou dentro da área. Henrique bateu de perna direita, a bola subiu demais. Linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Sul Brasil. Mais uma finalização da equipe do São José, que vence por 3 a 2. Vai ter troca na equipe do Sul Brasil. Saída do Angel. Entrada do Augusto, camisa 16. Vem descendo a equipe do Sul Brasil pelo lado direito de ataque. Corta no carrinho o Gabriel. Tenta armar o contra-ataque o Gabriel. Tenta o toque por dentro. A bola no bate-rebate fica pro João Borges, que corta de qualquer maneira. Faz o lançamento, a bola quica. Jorge vai lá tentar a roubada de bola, mas está marcada a falta de ataque do jogador da equipe do Zeca. Está jogando curto ali o Gustavo. Gustavo tem aqui do lado esquerdo o Kainan. Recebe o camisa 14. Passe por dentro. Trabalha ali o Augusto. Esse é o Gustavo. Carrega o camisa 5 do Sul Brasil. Faz o lançamento. Canidia vem, corta de qualquer maneira, tirando a bola para o campo de ataque. Henrique tenta ganhar, acaba marcada a falta em cima do jogador da equipe do Sul Brasil. 35 minutos, chegamos aí na parte final do jogo, mais 5 para estourar o tempo regulamentar. E olha o contra-ataque, o toque no Henrique, o corte da defesa. Bola sobra no Samuca, corta de qualquer maneira, a bola fica aí no Luan. Luan dominou, joga para trás, acaba errando o passe. Lançamento, Luan chega para cortar, 2 na marcação, a bola sai pela linha lateral. E tem cartão amarelo para o jogador da equipe do Sul Brasil, camisa 16, o Augusto, tá amarelada a vida do jogador da equipe do Sul Brasil. Henrique, erro de passe, Henrique vem pro contra-ataque, tá de frente pro goleiro Henrique, pode marcar o gol, cavadinha, a bola vai pela linha de fundo. Mais uma boa chegada da equipe do São José, num erro de passe da equipe do Sul Brasil. Henrique acabou tocando a bola pela linha de fundo. Podia matar o jogo. Camisa 18 da equipe do São José. Roubada de bola. Tira de qualquer maneira o Kainan. Lançamento para o Diego, toque de cabeça, bola sobra no Kainan. Kainan dá um balão para cima, a bola está em disputa, está no alto. Ela quica fora da linha que delimita o gramado. Arremesso manual para a equipe do São José.
Luan sai jogando ali com o Borim. Carrinho do Gabriel. Cartão amarelo para o jogador da equipe do São José. Tá amarelada também a vida agora do Gabriel. Camisa 5, Gabriel. Também amarelado na equipe do São José. Vamos! Vamos! Boa! Boa! Kainan. Passe aí no Augusto. Tenta por dentro, tá aí o Borim. Borim tenta chegar, corta de qualquer maneira a defesa. Tá caído lá o Brian. Sente cãibras o atleta da equipe do São José. Batemos a marca dos 38 agora no relógio. Vamos até 40, mais os acréscimos do árbitro da partida. Você está na Look Filmes no YouTube. Muito obrigado aí pela sua audiência. Se inscreva no canal. Deixe seu like. Mande seu recado. Tá caído o Brian. Pede atendimento médico o jogador da equipe do São José. Com certeza o tempo vai ser acrescido pelo árbitro da partida. 3 para o São José, 2 para o Sul Brasil. Uma correção. Número 14 da equipe do Sul Brasil é o Mariano. O Kainan está com a camisa número 13 da equipe do Sul Brasil. Então o número 14 é o Mariano. Peço desculpas aí pelo erro, mas já corrigido. Número 14 do Sul Brasil é o Mariano. Avisou o pessoal aqui na nossa produção. Vai ter troca na equipe do São José. Vai entrar o Schneider. Camisa número 13. Provavelmente para a saída do Brian. Isso mesmo, saída do camisa 8, Brian, capitão da equipe do São José. Vamos chinar. Sai com cãibras o capitão da equipe do São José. Entra o Schneider. Sul Brasil tenta com Samuca. Samuca, Luan. Luan no meio ali com o Arthur. Bola vai sobrando ali com o goleirão Girardi. Abertura do lado direito. Esse é o Marcelo. Vai carregando camisa 3 da equipe do Sul Brasil. Sul Brasil atrás no placar. 3-2 para a equipe do São José. Batemos agora 40 minutos. Caralho! 6 minutos de acréscimos vamos ter. Nesta etapa complementar, vamos a 46. Vem descendo o Sul Brasil pelo lado direito, cruzamento para a boca do gol, corta de qualquer maneira o Robert. Escanteio para a equipe do Sul Brasil. Vai para a cobrança lá. O Samuca. Vem bola na área da equipe do São José. 40 minutos deste segundo tempo, vamos a 46. Cruzamento para a boca do gol, a bola está no alto, Miguel sai e fica com ela. Calma. Bota na reposição, Miguel larga lá no campo de ataque da equipe do Sul Brasil. Goleirão Miguel está sentindo ali um choque, a bola está com o Gustavo. Luan. Vem descendo o Luan. Abertura do lado esquerdo aí pro Mariano. Samuca. Passe por dentro no Luan. 2 na marcação. Luan tenta por dentro no Mariano. Mariano acha bom. Passe pro Samuca. Cruzamento pra boca do gol. Corta de qualquer maneira, João. A bola vai sendo pela linha lateral. Arremesso para a equipe do Sul Brasil. Luan. Tenta o domínio. A bola tirada pela defesa do Zeca. Vamos competir então. Marcelo, escora aí para o Mariano. Lançamento aqui do lado esquerdo no Samuca. Samuca fez bem a passagem no carrinho. Desarme do jogador da equipe do São José e sobra ali para o Luan. 2 na marcação do Luan. Está marcado o lateral para a equipe do Sul Brasil, mas está caído o Samuca.
Já cobrado, tá aí o Augusto. Mariano. Bola de bola, carrinho do Gustavo. Falta marcada em cima do jogador da equipe do São José. Batemos a marca dos 42, mais 4 para a bola rolar. Lembrando que são dois períodos de 40 minutos no sub-17. O árbitro acresceu 6 minutos nessa etapa complementar. Lançamento para o campo de ataque, a bola está viajando, está no alto, Mariano vem para a disputa, tira de cabeça. O árbitro está marcando uma falta de ataque já cobrada. Está aí o Samuca. Samuca erra o passe, a bola fica em lateral para a equipe do São José. Lançamento, toque de cabeça. A bola fica com a equipe do Sul Brasil. Gustavo. Canidia tenta roubar. A bola fica ainda com a equipe do Sul Brasil. Sai jogando aí o Augusto. Lançamento lá pro lado direito. Corta de qualquer maneira o jogador da equipe do São José, o Diego. 43, mais 3 para a bola rolar. Lançamento, a bola fica pro Diego, tira mais uma vez. Bola no Canidia, tenta o domínio, na velocidade o Canidia puxa uma perna esquerda, vem descendo o São José, Canidia bateu pro gol, Girardi em dois tempos faz a defesa. Foi bem lá o goleirão da equipe do Sul Brasil para fazer a defesa, que vem descendo para o ataque. Lançamento, corta de qualquer maneira João Borges. Jorge acaba perdendo a posse de bola, vem o Gustavo. O São José se segura, o Sul Brasil ataca, busca o gol de empate. Vem o Luan, passou por dois marcadores, por três, não passa pelo quarto. Fica com a equipe do São José, que afasta a bola para o campo de ataque. Vamos, Carita, mais um pouco, Carita, falta a bola. Mariano Carita domina, trabalha o Gustavo. Tem mais um pouco, Carita, vamos. Pra cá. Ô, Jorge. Mariano. Acabou adiantando a bola, o jogador da equipe do Sul Brasil. Saiu, errou. Vem descendo, Gabriel. E consegue o passe, erro do Sul Brasil. Canidia na velocidade, vai pra dentro da área, pode matar o jogo. Canidia bateu, Girardi, a bola bate, vai pra linha de fundo. Meu chapéu, o goleirão Girardi fez grande defesa. Bateu no marcador da equipe do Sul Brasil. Escanteio para a equipe do São José. 45, último minuto para a bola rolar aqui em Campo Bom. Vitória parcial do Zeca, vai colocando o São José na próxima fase da Liga Serrana. Tem escanteio para fazer a cobrança. Cobra curto, vai ganhando tempo a equipe do São José. Dois na marcação, a bola sai. Lateral para a equipe do Sul Brasil. Vem o lançamento, tá aí o Luan. É tu que faz, Jorge. Puxa o Schneider, falta e cartão amarelo. Cartão amarelo para o camisa 13 do São José. Schneider, camisa número 13. É o quinto cartão amarelo da equipe do Zeca. Lançamento para o campo de ataque. O São José tira de qualquer maneira. O Sul Brasil tenta o gol de empate. A bola está no alto, Canidia vai para a disputa. Roubada da equipe do Sul Brasil. A bola vai ficando aqui com o Mariano. Chegamos aí a 45 e 45. 15 segundos para terminar. Roubada de bola com falta. 10 segundos para estourar o tempo do árbitro. Pode vir uma bola lá dentro da área. É mais para trás, professor. Não, professor, é mais para trás, ele está certo. É o último lance da partida, 46 minutos. O Sul Brasil tenta colocar a bola na área, o São José se segura, o Sul Brasil tenta o gol de empate. Samuca vai colocar a bola dentro da área, lançamento, a bola na intermediária, tá viva. Quando ergue o braço o árbitro da partida, termina o jogo. Vitória da equipe do São José, 3-2. O São José está classificado para a próxima fase da Liga Serrana. Com dois gols de Lucaian, um de Henrique, o São José fez 3, o Sul Brasil fez 2 com Borim e Luan, camisa 18. Muito bem, senhoras e senhores, vamos ficando por aqui.
Lhe deixo um abraço, um bom resto de semana para você. Eu, Guilherme Chaves, agradeço a audiência e o carinho para conosco. Não se esqueça, Look Filmes, se inscreva no nosso canal, deixe seu like. Tamo junto, um abração a todos, valeu! Bom jogo. Ótimo.